galera, tudo bem? Eu estou aqui para falar para vocês do meu livro, da série Anjos. Anjos é um livro que trata de uma história muito bonita, envolvente, com código secreto, aventura, amor. Anjos, cada letra da palavra Anjos é o nome de um adolescente. O alemão. A novela de infância, o Andrezinho. A Nina. Não é nada não, professora. Ela só estava filosofando mentalmente. A Jéssica. Nós deveríamos criar um código secreto. Uma linguagem só nossa. O Otelo. Ah, mas eu conheço essa gangue. E o Sócrates. Para outras atividades. O que acha? Jovens tão especiais que se uniram dentro de uma escola para ajudar outros jovens que passam por tantos problemas nesse mundo de hoje. Vale a pena conhecer o Grupo Anjos. Nina, Jéssica, Otelo, Sócrates. Nós somos Anjos! Valeu? Ainda eu falasse a língua dos homens e falasse a língua dos anjos. Sem amor, eu nada seria.